Olá, no vídeo de hoje eu estarei resolvendo um exercício de teorema de Tales. Se você tem dúvida nisso ou precisa de aprender essa matéria de vez, fica comigo até o final. Meu nome é Jamília Almeida e esse é mais um vídeo do canal Desvendando a Química. Pedro ele está construindo uma fogueira representada pela figura a seguir. Ó. Ele sabe que a soma de x com y é 42. Vamos anotar esse dado aqui. E que as retas R e ST são paralelas. Então, meus camaradas, o que diz o teorema de Tales? A gente tem essas três retas aqui que são paralelas, né? E a gente tem duas transversais cortando essas três retas. Então, se essas três retas aqui, elas são paralelas e elas estão cortando duas transversais diferentes, isso significa que os lados dessa transversal vão ser proporcionais aos lados dessa transversal. Jamile, o que você está falando que é transversal? Transversal é simplesmente esse segmento de reta aqui é uma transversal e esse segmento de reta aqui é outra transversal, tá? E o que significa dizer que eles são proporcionais? Esse lado aqui, 8 sobre 6, essa razão aí, essa divisão entre esses dois pedacinhos desse lado aqui, vão ser igual à mesma razão. O que é importante no teorema de Tales? É importante você saber que se essa reta da esquerda aqui, você pega o de cima sobre o de baixo, nessa reta da direita aqui, você vai ter que pegar o de cima sobre o de baixo também. Senão vai dar errado. É esse o pulo do gato, tá? 8y vai ser igual a 6x. Esse 8 ele está multiplicando, ele passa dividindo. 6 dividido por 2 é 3 e 8 dividido por 2 é 4. Então, a gente sabe que y é igual a 3/4 de x. Então, o que você fez aqui? Você descobriu uma equação. Mas essa equação ela tem duas incógnitas, então não dá para resolver. Mas, se eu descobrir que y, essa relação de y em função de x, eu posso pegar esse valor de y aqui, ó, e substituir aqui. É isso que eu vou fazer. Y é igual a 3/4 de x? 3/4 de x igual a 42. Agora, o MMC entre 4 e 1 vai ser 4. 4 dividido por 1, 4. 4 vezes x, 4x. 4 dividido por 4 é 1. 1 vezes 3, 3. 4 dividido por 1 é 4. 4 vezes 42 vai dar 168. Após fazer esse MMC, eu posso tirar esse 4 daqui, tá? 4 mais 3 é 7. Então, 7x vai ser igual a 168. Esse 7 ele está multiplicando, ele vai passar dividindo, que vai ser igual a 168 dividido por 7. 2 vezes 7, 14. 6 menos 4 vai dar 2. Escorrega o 8. 7 vezes 4 vai dar 28. 7 vezes 4. Então, x é igual a 24. Tá, x é igual a 24, mas como que eu descubro y? Olha essa relação aqui, que eu deixei em vermelho aqui em cima. X mais y não é 42? Eu descobri que x é 24. Y eu não sei, vou deixar ele aqui indicado. Esse 24 está somando, passo para o outro lado. Diminuindo. 42 menos 24. 2 é menor que 4. 12 menos 4, 8. 3 menos 1. 3 menos 2, 1. Então, y é igual a 18. Com isso, a gente conseguiu responder a questão. Mas o que é que você precisa para poder resolver tudo de teorema de Tales? Se você pega o de cima sobre o de baixo na reta da esquerda, na reta da direita, você vai ter que pegar sempre o de cima com o de baixo também, tá? Nunca pode ser, por exemplo, 8/6 igual a y sobre x. Isso tá errado, tudo bem? Tem que ser 8/6 igual a x sobre y. Ou, se você quiser pegar de baixo para cima, 6/8. Se eu peguei baixo em cima, aqui eu vou ter que pegar y sobre x. Tudo bem? Se aqui foi baixo sobre cima, aqui vai ter que ser baixo sobre cima também. Enfim, eu agradeço muito você que assistiu até aqui. Um grande beijo para você.